Fala, combatentes! Seja muito bem-vindo. Já chega destruindo o like, já chega se inscrevendo no canal. E hoje eu quero responder uma pergunta que eu recebi lá no Instagram de uma menina. Ela perguntou o seguinte, né, o que é que... Ela falou assim, fala a verdade, tenente. O que é que os cadetes, o que é que os cadetes lá da AMAN fazem durante os finais de semana? Eu acho que ela é namorada de algum cadete e ela tá preocupada, né? Mas enfim, vou falar a verdade aqui para vocês. Então, ó, já chega detonando o like aí. Tá? Então, o que que a gente faz durante os finais de semana? Antes de explicar isso, eu quero que você entenda como que funciona a rotina lá da AMAN. Então, o cadete, ele tem instruções, ele vive em regime de internato. Tá? Então, a formação do cadete, ela é internato. O que é internato? Basicamente, o cadete mora na academia. Então, ele tem instruções, geralmente, de segunda a sexta. Geralmente, tá? Geralmente, vamos dizer assim, a semana do cadete começa no domingo, às 10 horas da noite, normalmente, que é o horário ali em que todos os cadetes têm que já estar na AMAN. Tá? Então, quando o cadete ele viaja no final de semana, ou ele sai... Geralmente, tá? O horário de retorno é às 10 horas da noite. O horário máximo que ele tem que estar na AMAN é 10 horas da noite do domingo. Ah, e se o cadete atrasar? Ele vai ser punido, tá? Ele vai receber uma punição disciplinar, tá? Ele vai receber um FO negativo, tá? Que é um fato observado negativo, normalmente, e isso vai acarretar uma punição para ele por ter chegado atrasado, tá? E aí, beleza. Domingo à noite, né? O cadete tem que estar lá. E aí, na segunda de manhã, a rotina começa, a rotina do cadete. Então, ele vai acordar cedo, vai fazer sua barba, né? Vai tomar café, vai assistir aula, ou então vai ter instrução militar, se for assim previsto no seu calendário de instrução, tá? E ele vai almoçar, à tarde ele vai ter aula ou instrução, depois ele vai ter TFM. À noite, o cadete ele tem o pernoite, tá? Que normalmente ali é por volta das 19 horas. E depois do pernoite, o cadete ele tá, entre muitas aspas, liberado. Liberado para quê? Liberado para continuar na academia, tá? Então ele não pode sair, ele vive em regime de internato, tá? E aí o cadete pode fazer o quê? Ele vai estudar, ele vai confraternizar com os cadetes mais modernos, ele vai jogar videogame, ele vai ler, ele vai, porra, assistir um filme no notebook dele, ele vai fazer o que ele quiser à noite, passar a farda dele, porque no outro dia ele está de serviço, engraxar o coturno dele, ele pode fazer o que ele quiser, desde que, obviamente, não tenham atividades previstas para a noite, porque às vezes tem atividade militar à noite. E aí essa rotina, ela se estende de segunda até a sexta, às 17, 18 horas, normalmente, tá? Que é o horário que o cadete é liberado, entre muitas aspas, tá? E aí, na sexta-feira, 18 horas, normalmente, o cadete é liberado. E aí, se ele não estiver punido no final de semana, ele pode sair à rua, ele pode viajar, ele pode ir para casa dele, o cadete pode ir para casa de um amigo dele. Então, por exemplo, eu sou nordestino, não podia ir no final de semana para minha casa. Então, eu ou ficava na academia, ou saía para a rua, né, ali por Resende mesmo, ou então eu ia para casa de um amigo no final de semana, tá? Então, basicamente é isso que o cadete pode fazer. Ah, e se o cadete estiver de serviço no final de semana? Tá? Porque o cadete ele tira serviço, diversos tipos de serviço, tá? Se o cadete tiver de serviço no final de semana, ele pode sair à rua, normal, e ele volta no momento que ele tem que ingressar no serviço dele. Então, por exemplo, se o serviço dele é no domingo, ele vai ter que voltar, ele vai ter que estar na academia no domingo bem cedo, tá? Para assumir o serviço dele, tudo mais. Se o cadete tiver de serviço no sábado, aí ele vai sair do serviço no domingo e depois do serviço ele pode, inclusive, sair à rua se ele quiser, enfim, tá? E aí o cadete está liberado, né? Como eu falei, no final de semana, o que é que eles fazem? O cara pode viajar, se o cara fica em Resende, ele vai fazer o quê? Ele vai pro shopping, ele vai pro cinema, ele vai sair pra festa de madrugada, tá? Ele vai fazer aquilo que ele bem entender. Ele vai pra Penedo, que fica ali do lado de Resende. Se o cara tiver uma namorada na cidade, um namorado, né? No caso das cadetes, mulheres aí, do sexo feminino. Cara, pode ir pra casa do namorado, pode se encontrar com o namorado, sem problema algum, tá? Pode trazer o namorado pra visitar as instalações da AMAN ali. Pode, normalmente é só o cara
falar ali com o oficial de dia. Oficial de dia, eu tô querendo trazer minha família ou meu namorado para conhecer aqui o pátio, conhecer as instalações. Pode? Pode. Então, normalmente é isso que o cadete faz, tá? O cadete, ele vive basicamente esses 5 anos de formação, né? 1 ano na SpaceX e 4 anos na AMAN. Ele vive essa rotina, ele vive nessa que a gente chama de bolha, né? Ele vive a academia de uma forma muito, mas muito, mas muito intensa mesmo, tá? É uma rotina muito puxada. Na formação, na AMAN, isso em qualquer escola, na verdade, né? Os dias parece que duram muito mais, tá? Então, um dia na AMAN, cara, parecem 3, né? Do que... Inclusive, quando a gente se forma, é engraçado que parece que o dia não acaba, né? Porque você tá acostumado. Eu lembro que quando eu cheguei na tropa, eu ficava impressionado. Caramba, são 5 horas, né? E eu tô saindo do batalhão, né? Tem a noite toda para eu fazer o que eu quiser. Por quê? Porque eu tava acostumado com a rotina da AMAN, né? E quando a gente chega na tropa, a gente meio que fica... desacostumado, vamos dizer assim, em ter muito tempo, vamos dizer assim, né? Porque você, 5, 6 horas está saindo do batalhão e aí você tem a noite toda para fazer o que você quiser, você só precisa voltar para o batalhão no outro dia, tá? Então é isso aí, beleza? Então, basicamente é isso, essa é a verdade, é isso que os cadetes fazem, os alunos de escola de formação fazem nos finais de semana, tranquilo? Fé na missão, não esquece de curtir o vídeo, deixe seu comentário aqui abaixo, tá? Que eu sempre leio para fazer novos conteúdos para vocês. Até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.